Acordou, mancha? Eu ia logo agora que eu ia filmar a posição que tu tava aí, de vagabundo, dormindo. Acorda, malandro. Acorda, malandro. Deixa de malandragem, rapaz. Mas você é vagabundo mesmo. Aí pega, abre os braços e bota esse negócio de lá de fora pro povo ver. Mas rapaz, deixe de ser vagabundo. Ainda mais dormindo no meu sofá. Levanta, vai trabalhar. Vamos ver, rapaz. Se levanta. Vai trabalhar, rapaz. Ixi de malandragem, homem. Pelo que eu tô vendo aí, a dormida vai ser pesada, hein? Vai dormir a tarde inteira. E...